filthy slut! Did you fuck with me? Olá, divos e divas! Dias atrás, colocamos lá no nosso Instagram, que é o @divadepressão. Fizemos uma enquetezinha lá nos stories se vocês queriam um vídeo de tour pelos nossos brinquedos. Eu sei que a gente costuma fazer esses vídeos mais pessoais em dezembro, que é mês de vídeo todo dia. Mas a gente pensou, por que não, né, fi? E principalmente, ele não quis falar, mas principalmente, a gente teve um recebido. Um recebido não, porque a gente pagou por isso, né? Sim! Porque assim, ao invés da gente gastar ostentando marcas, caras de roupas, a gente gosta mesmo é de comprar coisa tosca ou coisa de criança. Sim. É assim que acontece com a gente. E eu tenho certeza que muitos de vocês que assistem a gente também já deixaram de comprar uma jaqueta, uma blusa, um sapato pra comprar algum brinquedo. Porque brinquedo, quando a gente é criança, não que hoje seja mais barato, né? Mas quando a gente era criança, era uma coisa absurda e a gente não tinha um pingo de condição. Hoje, a gente dá um jeito. Entendeu? Não, hoje a gente graça. Né? Graças a Deus, temos um trabalho bom, que a gente ganha bem, né? Outra coisa. Então a gente consegue ostentar com essas coisinhas. Ao invés de comprar joias, compramos bonecos e brinquedos. Mas é, gente. E teve um especial que chegou essa semana, então a gente pensou, já que a gente vai falar de brinquedo, então vamos juntar todos e esse principal. Sim, é claro também que não são todos os brinquedos que a gente tem que estão aqui. São alguns principais, uns que a gente usa assim, como se fosse coleção mesmo, né? Não sei se vocês se lembram da nossa casa anterior, a gente tinha uma estantinha amarela. Acho que a gente chegou a mostrar algumas vezes, né? Chegamos a mostrar e no fundo tinha uns brinquedos lá, né? O melocotão que você me deu. O melocotão, amor. Inclusive, o melocotão não está aqui, tá? Mas assim. Vocês já conhecem ele, né, gente? Se você não tá entendendo do melocotão, assista o vídeo, que é um vídeo muito especial. Nossa, é um vídeo antigo, gente. Clica aqui em cima, ó, que vocês vão encontrar. Vamos começar por esse mesmo que você pegou, então, ó. Vamos começar com esse daqui. Gente, essa boneca da Mônica a gente ganhou da própria turma da Mônica mesmo, lá do estúdio do Maurício de Souza. E ela é um clássico, assim, na verdade, a antiga é mais clássica, né? Que tinha uma que era bem cabeçudona. Sim. E aí eles refizeram essa versão menorzinha. E aí é um xodózinho que eu tenho, gente. Porque eu amo a turma da Mônica. Olha que bonitinha que ela é, a calcinha, ó. A gente ganhou ela, a gente ganhou junto o Sansão, que era um sonho de qualquer criança, acho que assistia. Que assiste até hoje, porque a turma da Mônica é bombada até hoje, é verdade, né? Mas ganhamos aqui a versão que vende hoje em dia nas lojas. Então, gente, meninas, ó. Era um sonho muito difícil daqui. Porque primeiro que não tinha tanto, parece, né? É, não tinha muito. Essas coisas muito icônicas, parece que não tinha muito hoje em dia que eles fazem mais, né? Sim, aí a gente ganhou. Esses aqui foram recebidos. Esse aqui a gente ganhou os dois. Sim. E a gente tem muito carinho, por causa que é da turma da Mônica, né? Por nós a gente já teria todos, inclusive a Dalila também. A Dalila. Ah, inclusive se a turma da Mônica lá do estúdio do Maurício quiser mandar pra gente o Cebolinha. Ai! O cara aqui, doeu! Ai. Cascão, tudo, pode mandar, que a gente quer, tá? Tá, vamos pra quais agora? Ai, vamos pegar o Dobby. Gente, compramos um Dobby também. Sim, gente, tem um boneco do Dobby, olha compramos isso. Compramos esse Dobby. Gente, esse Dobby é muito engraçado, porque lá no parque do Harry Potter tem tipo uns quiosquezinhos no meio do parque e eles ficavam tipo, o Dobby ficava pendurado assim, ó. Aí tinha um monte. Acho que tem no vlog do parque até. Eu queria a versão grande dele, mas lá no parque não vende como se fosse o tamanho real. O tamanho natural dele. Então, eu queria, mas não vende esse brinquedo. Então, tá na hora de providenciar, né, J.K. Rowling. Mas não é incrível, ó. Tem até o bumbumzinho. Mostra o cu dele. Olha. Ó, o cu do Dó. Parece um cu de véia. E parece o José Serra. Parece. Mas ele é bonzinho, o Dobby, ele né? É muito incrível, meninas. Já então, eu sei que no Brasil também tem lojas que vendem isso, mas ó, lá eu paguei, acho que $25. Se você for converter isso, dá R$100, R$120, alguma coisa assim. Mas ele é muito bem feito. É, mas... Ele fica em pezinho, assim, ó. E lá é muito... E aqui no Brasil é muito mais caro, gente. Sim. Por isso que a gente... Outra curiosidade também, a gente compra... A maioria disso aqui, que a gente comprou, foi tudo fora do Brasil. Porque aqui no Brasil são preços exorbitantes. A gente vai contar ao longo do vídeo. Só a camada de brinquedo. Só. Tem outra aqui que não tá, eu vou ter que buscar, do Harry Potter. Que já aproveitando que a gente tá nas vibes Harry Potter. Gente, temos um Harry Potter. Que ele é um cofre, esse Harry? Ele é um cofre. Mas a gente usa ele como toy art, porque a gente tá decorando nosso apartamento novo agora. E ele é muito toy art, gente. Ele é muito incrível. Olha que gracinha isso aqui. Tem umas lojas de tranqueira lá, gringa. Essa foi em Nova York, lembra? Isso, e as coisas são muito bem feitinhas. É muito bem feitinho ele aqui, ó. Tá com cola aqui atrás, cuidado. Sim, ele é muito bem feito. E eu queria muito ter encontrado o Ron e a Hermione, mas a gente só encontrou o Harry e tava lindo, né, gente? Porque é muito incrível, é muito toy. Dá pra usar de decoração mesmo, assim, né? Não brinquedo, mas dá pra usar de decoração. Mas a gente brinca também.
Mas no Harry Potter tem uns mais chiques ainda, vou ter que me levantar de novo. Vai lá, pega aí que tá do teu lado, dá mais fácil pra você ainda. Ah, e o Dudu tá aqui, gente, atrapalhando tudo. O Dudu, ele, quando ele deita aqui, gente, ele deita no tripé, embaixo da câmera. O gado. Ainda lá em Nova York, a gente comprou esses dois bonecos aqui, ó. Que são como se fosse... Como que fala? Eles falam que é uma escala de colecionador, eu não entendo direito. Como é que é mesmo o nome? Figura, figura... Figuras colecionáveis. Figuras colecionáveis, praticamente. Sim, isso. Não... Aqui, ó, chique, gente. Tem um velcro pra você abrir. Ó. E não sei se vai dar pra ver direito, porque eu não tirei da caixa ainda esses. Esse chique, esse foi mais caro também, porque ele é muito perfeito. E a gente só encontrou esse aqui num shopping lá, então acho que eles metem mais a faca. E esse aqui, esse Voldemort aqui, ó, ele troca a cabeça, troca a mão, tem um fogo, dá pra você colocar a varinha. Dá pra brincar, é um brinquedo, mas é mais um item de colecionador do que um brinquedo, não, né, mas gente? Eu não olhei esses brinquedos assim, desses mais chiquetosos assim, não é pra brincar mesmo, né? As pessoas não compram pra brincar. Enfim, esses aqui a gente ainda vai tirar da caixa quando a gente terminar de arrumar nossa estante pra deixar ele exposto. Pra ver onde a gente vai pôr. Tinha o Harry também, mas a gente quer ficar muito caro, trazer tudo. E aí acabou deixando lá. Mas numa próxima, quem sabe, né? Numa próxima, quem sabe, meninas. A Jeans Day. Jeans Day! Temos coisas da Jeans Day. Sim. Que é um clássico também, né, amores? É uma pelúcia, né? Que, nossa, lá na Disney tem muito desses Mickey, gente. Tem o Mickey normal, né? O classicão, sem essa roupa. Mas a gente achou que esse aqui, que é o Magic, né? O Mickey do Magic, ele é muito fantasia, clássico. Fantasia, né? É o Mickey fantasia. Isso, tô falando Magic, é fantasia. É muito incrível. Ele é muito engraçado. Assim, a gente não trouxe tantas coisas da Disney. Ah, você falou que a gente não comprou nada da Disney. A próxima leva aqui, gente, é tudo da Disney. É verdade, a gente não trouxe nada com cara de Disney. O restante, assim, é da Disney, mas é do Toy Story. Pra quem não sabe, gente, eu sou uma pessoa fanática por Toy Story. Acho que você também, né? Eu gosto bastante também. Eu sempre quis os brinquedos. Então. E sempre foram muito caros, né, gente? Muito caros aqui no Brasil. Sem chance alguma de você ter. A questão é que, assim, gente, o Toy Story é uma coisa, assim, que quando saiu, eu era muito criança, e é impossível uma criança não assistir Toy Story e não querer ter aqueles brinquedos. Acho que, nossa, eles demoraram até pra lançar as figuras que, né, são de acordo com o desenho, que são réplicas do desenho, como se você tivesse os brinquedos do desenho. Enfim, lançaram, né, e eu sei que lançou há algum tempo já no Brasil, e gente, aqui no Brasil tinha loja que vendia por R$600 um boneco do Buzz Lightyear. Quando a gente começou a namorar, o Eduardo queria muito, e assim, a gente não ligava de dar brinquedo um pro outro, se a gente gostasse muito do que era, um dava pro outro. Só que era muito caro, não tinha chance. Era muito, muito. Não, muito, o Buzz era R$500. O Buzz Lightyear que eu falo é o boneco do Buzz que faz tudo que o desenho faz. Que abre asa, que aperta botão. Tem umas versões mais econômicas, que também são caras, mas são mais econômicas. Mas o completão, gente, é muito caro. E lá na Disney, a gente chegou e a gente ficou chocado, porque alguns deles custaram $30. Sim. E mesmo você convertendo, fica muito abaixo do preço aqui no real. Eu até chorei no vlog lá da Disney, você pode assistir também esse vlog. Olha, já achei um... Ai, meu Deus do céu, Senhor Jesus. Cara, não tô acreditando. E são as caixas do filme, olha. $37. Nossa. Meu Deus do céu. Ai! Felipe, o que a gente vai fazer? Cancela as roupas e leva brinquedo. Eu vou morrer, gente. Cancela as roupas e leva brinquedo. Gente, o Eduardo até chorou aqui por causa dos bonecos. Porque a gente finalmente vai poder comprar nossos bonecos. É que eu sempre bonecos. Quis isso, gente. Oh, não chora, amor. Meu Woody. Não exatamente na Disney. Esse vlog que eu chorei, ele foi feito em Nova York. Porque na Times Square de Nova York tem uma loja oficial da Disney. E lá foi o primeiro contato que a gente teve com esses bonecos. Por um preço muito mais em conta. Vamos começar pelos que a gente comprou em Los Angeles. Que não são tão impactantes assim. Vamos guardar, né, o cabeça de batata. É, não, e tem uns que aqui que são diferenciados também. Vai começar com qual? Pelo Woody? Começa pelo Woody. Ah, Woody é um clássico, né, gente? É o meu favorito do Toy Story de todos os tempos. A gente queria muito ter deixado nas caixas, mas a gente acabou tendo que... Como a gente trouxe de fora, não cabia nas malas, ia ficar muito caro trazer, pagar excesso e tal, na época. Então a gente teve que tirar das caixas, mas a gente também não liga, a gente não é daqueles bitolados, não, assim, não. Não. E ele, gente, é igualzinho, você puxa... Tanta pau. Depois que a gente teve outras oportunidades de voltar para os Estados Unidos, tem muito boneco do Woody. É muito fácil encontrar, assim. É muito fácil. Ó, e ele é a réplica do filme perfeita, tá vendo? Tem o chapéu, ó.
que se encaixa. Solta. É uma briga pra encaixar esse chapéu. Não é uma briga. E ele é igualzinho, ele é molengão. Ele é igualzinho do desenho mesmo, gente. E é muito fofo, gente. Também temos a Jessie. A vaqueira Jessie. Lembra que eu comprei essa Jessie e ela veio com um defeito na corda? A gente comprou, aí você levando lá na Disney. Ela foi na Disney, porque a gente não encontrou na loja de Nova York. Foi no parque mesmo, aí viu quebrado, aí a moça trocou. Eles são todos prestativos. O chapéu dela é muito ruim de encaixar. Nossa, fica soltando bastante. Porque o cabelo dela é de lã. No desenho também, gente. Isso aqui é um detalhe muito legal, assim. Porque no desenho, todo o cabelo dela é feito de lã. E aqui também. E aqui também. Então é... Nossa, é muito incrível você ter o boneco do desenho, sabe? É muito legal. E aqui no Brasil é muito caro. Mas, nossa, se alguma criança aí estiver assistindo e quiser, e algum pai quiser dar, assim... Nossa, vale muito a pena comprar um desse. Porque é realmente, assim, é uma experiência. É mágico. É você ter na sua mão... Louca. É você ter na sua mão o boneco do filme mesmo, é muito incrível. É muito legal, porque são os toys do filme que são de brinquedos mesmo. Sim. Então é muito legal. Vamos para o Buzz? Vamos para o Bala no Alvo, né? Ah, é o Bala no Alvo, que completa os brinquedos da série do Woody, né? Verdade. Esse foi mais recente, a gente só conseguiu comprar dessa última vez que a gente foi. Gente, ele é enorme, o Bala no Alvo. Ele é imenso. Ele é brigada, olha. E ele é lindo, ele é fofo, ele é muito parecido. Ele é igual do desenho também, né? É aqui que aperta que ele fala? Aperta aí na cabeça dele. É, não fica muito, assim, perceptível o lugar que você tem que apertar, mas ele também fala uns negócios. Ele faz barulhinho de cavagal. Uma coisa que é muito legal, que eu não mostrei nos outros, mas vou mostrar rapidamente, é que as patas vêm escrito Andy, ó. Que é o menino que é o dono deles. Aqui o da Jess também tem, ó, Andy. Não sei se vai estar focando. Ah, aproxima aí, Saulo. Ó, Andy, o do Woody também tem o negocinho escrito Andy. Muito legal. Também temos Rex. Ai, gente, eu amo tanto o Rex. E o medo de trazer isso na mala e quebrar. Porque ele é todo de plástico, aquele plástico duro, sabe? Então, ele solta, assim, o rabo. Então dá pra você desmontar ele pra ajudar a trazer. Porque, nossa, a gente teve que enrolar ele num monte de roupa pra poder trazer. E ele faz barulho também, ó. Ele é muito engraçado. Ele é incrível. Ele é muito engraçado. Ah, é um dos personagens mais engraçados do Toy Story, eu acho, né? Ele é muito foda. E ele é gigantesco, olha o tamanho dele. É muito grande. Eu sei que também, entre todos esses brinquedos aqui no Brasil, o Rex é um dos mais baratos. Então fica aí a dica que pra quem quiser comprar no Brasil e não tiver condição de sair, eu sei que esse é um dos mais baratos. A pontinha é mole do rabo dele. Também temos o Buzz, né, gente? Esse Buzz, ele faz tudo mesmo. Não, o Buzz, eu acho que ele é o sonho de consumo de toda criança que assiste Toy Story. Porque ele realmente, ele faz tudo que o pra abrir asa é aqui, ó. É tanta função, gente, que você perde. Aí. Olha aí. Aí. Ele é muito incrível. E aqui, pisca igual o desenho, ó. E ele fala. Você é desagradável. Você é chata. Você é insuportável, você é meu amor. Chata e você desagradável, tá? E ele é um boneco bem articulado, gente, ó. É bem assim, igualzinho do desenho mesmo. O pezinho mexe. Tem o laser aqui, ó. É muito igualzinho, é muito legal. É muito legal. Assim como o Zurg também, porque a gente trouxe o Zurg, que é o vilão, né, do... Ele é do primeiro, né? Ele é do segundo Toy Story, ele é o pai do Buzz. Ele é o pai do Buzz, verdade. E ele é tão perfeito quanto o Buzz, ele não faz tanto barulho quanto ele. Não cala a boca do boneco, gente! Mas ele faz um monte de coisa, gira um negócio aqui atrás dele. Tem a arminha aqui, ó. Ele só não atira as bolinhas igual no desenho. Porque no desenho ele atira, sai uns negócios. Mas daí, gente, também já quer demais, né? Chega tanto, mas ele é chique, ó. E aqui tem a rodinha mesmo, igual no desenho. Ele anda escorregando, assim, pra ele anda pelo... Tá quente, comprou o pai e filho. Ai, o Zurg é incrível, gente. Um dos melhores vilões. A Disney tem que produzir um desenho da Pixar, da série do Buzz Lightyear. Exatamente. Tipo, a série que inspirou os brinquedos, sabe? Acho que a Disney podia investir nessa ideia aí, porque não dá mais pra ficar fazendo Toy Story, né, dona Disney? Pelo amor de Deus. É, o 4 vem aí, eu já tô desanimado, porque pra mim o terceiro já acabou muito bem. Ainda nos vilões também temos o Lotso. Ai, gente, o Lotso é muito fofo. E no desenho, um detalhe que é muito legal é que ele é um ursinho, né? Que tem cheiro de morango. E aí, obviamente, que a Disney, que pensa em todos os detalhes sempre, fez um urso real com cheiro de morango. E sabe o que é o pior de tudo? Ele tem cheiro de morango até hoje, né? Até hoje. A gente tem quase um ano, vai fazer um ano que a gente trouxe de Nova York isso. E ele tem a etiquetinha, ó. Lotso, a smell of strawberries. E ele vem meio sujinho, com essa cor, como se ele fosse antigo. Como se ele fosse já velhinho, porque no desenho ele é... Velhinho. Ele já é velhinho, né? Ele é indignado com a vida. Ele parece comigo, não parece? Não.
Meus dois ursinhos. Eu, o Felipe é o Lotso e eu sou o... Cadê? Tô chateado? Dude. É, olha, aqui, gente, ó. Nós dois, Diva Depressão. Só falta o bigode aqui, ó. Esses daqui não são oficiais do Toy Story, embora eles façam parte do mundo do Toy Story. Mas eles são, na verdade, do quê? Acho que da Fisher-Price? Esse boneco, o Senhor Cabeça de Batata, é um brinquedo que existe há muitos, muitos anos. Tanto que quando eu era pequeno, eu tinha um, só que ele vinha com um boné verde. Esse aqui, ele é idêntico do Toy Story, porque o boné é um chapéu preto igual do Charlie Chaplin. Ele é igualzinho, ó. Sim, ele é muito parecido. Ele é muito parecido. A diferença, eu acho que é o nariz. O nariz do... Do Toy Story é outro tipo de nariz. É, mas ele é inspirado nesse. É. E não vende ele, se eu não me engano, na... Como brinquedo oficial do... Do Toy Story, não esse que desmonta. Eu desconheço, se você conhece, comenta aqui embaixo. Mas a gente não encontrou na loja da Disney o brinquedo oficial do Mr. Potato Head. Então a gente comprou esse aqui, que é o originalzão mesmo. Que parece muito e faz parte, né? Enfim. Se copiou, não sei, mas ficou perfeito. Ficou perfeito. Tem até a bolsinha da... A cabeça de batata, então, a bolsinha, só que é vermelha dela, né, nos filmes. É, vermelha, mas é legal também a gente ter o brinquedo que inspirou o filme, sabe? Isso é muito legal, porque o Toy Story também, ele pegou vários brinquedos do universo que já existia e colocou dentro, assim como esse, colocou dentro do universo do Toy Story. Esse brinquedo desse telefone, ele é muito antigo, gente, ele é muito antigo. Esse é da Fisher-Price. É. E no, se você assiste, se você lembra bastante dos filmes, você lembra que tem um telefoninho que o Woody às vezes pega ele... No terceiro filme. E liga... Ele aparece, assim, e a gente achou lá, a gente falou, pô, nossa, é igualzinho mesmo. Vamos levar também, levamos. Vamos levar, encontramos. Falta o porco. Tem o Slink que a gente acabou Tem o Slink. Ai, o Slink é incrível. Gente, olha isso, gente. Ele é incrível. Ele fala também. Quer dizer, ele late, né? É. Gente, ele é igualzinho, ó. É igualzinho. Só que o Slink do desenho não tem essa corda aqui pra você puxar. Não sei porque que a Disney fez isso. Às vezes é o Slink original tinha, mas o Slink original é e arrancado. Tem as rodinhas aqui embaixo também pra você puxar ele. Gente, é muito legal. É muito legal ele. É muito bonitinho, ó. Não, ele é perfeito, ele é igualzinho do desenho também. Indo pros mais recentes, no caso, esse aqui nem estreou ainda, mas a gente já trouxe a boneca. A Betty, tá até encaixada ainda, porque a gente só vai abrir quando a gente montar a estante. Essa Betty é a versão do Toy Story 4 que tá com esse novo figurino, porque a Betty vai ter toda uma história, vai explicar o porquê que ela foi embora da saga e tudo mais. Mas veio a roupinha antiga dela, tanto que a gente vai montar ela com a antiga. Na verdade, a Betty, ela é uma de porcelana, né, na verdade, no primeiro filme. Então eles deram uma mudada, agora ela é meio assim... Quer dizer, pelo menos aqui ela é de plástico, eu acho que no desenho ela continua sendo de porcelana, mas eles não iam botar uma boneca de porcelana na loja da Disney. Não dá pra você imaginar como ia ser o caos. Ela parece uma Barbie, né? Uma boneca clássica, assim, das princesas. Assim. A gente vai brincar horrores com essa boneca. Mano. Assim como a outra que chegou bem recentemente aqui. Gente, a Barbie do Toy Story, sim. Compramos ela, porque a gente sempre foi maravilhado com ela. Quando o Toy Story foi estrear no cinema, eles pediram uma permissão pra Mattel pra poder fazer a boneca Barbie no desenho. Porque a Mattel que detém os direitos da boneca Barbie. E a Mattel não permitiu. Eu não sei se foi a Mattel ou a Estrela na época, mas eu sei que a empresa que tinha a Barbie não permitiu, porque não conheciam a procedência desse desenho, se ia dar certo ou não. E aí, o que aconteceu? Toy Story bombou, deu muito certo, e aí no terceiro filme do Toy Story, a Mattel permitiu ceder os direitos da boneca Barbie pro Toy Story, pra Disney. E aí a Disney também tem uma parcela lá da Barbie, pra fazer a Barbie do Toy Story. Tanto que esse figurino aqui, ele foi criado pro Toy Story. Não tem outra Barbie que tem. Então é muito legal, porque por mais que a Barbie exista no universo real, ela também existe no Toy Story, que também acabou dando a boneca do Toy Story. Muito legal, né, gente? Ela é incrível, ela é linda. A roupinha é igual do desenho, né? É igualzinha do desenho. Maravilhosa. Era bom se tivesse o Ken também, né, poxa. É, eu sei que tinha o Ken, mas eu acho que não tem mais pra vender. Mas eu vi no Mercado Livre, a galera tá vendendo por muito mais caro. Quanto? Acho que é R$300, R$400, é muito dinheiro. E o legal dessa Barbie do Toy Story é que ela é toda articulada. Coisa que... Ai, tá deixando a Barbie pelada. Ela é bastante articulada. Coisa que as Barbies mesmo, elas não são tão articuladas. São, então essa é legal, poucas, porque, né? Ó, pra quem quer brincar aí, ó, dá pra fazer bastante movimento. Dá pra dançar a fantasia, ó. Dá. Ai, o cabelo dela. Não! Cabelo de boneca, gente, não pode bagunçar, porque... Ai, meu Deus. Depois de uma... depois... Depois de um tempo, fica complicado, né? Então, pronto. Deixa gente, olha, se você conheceu a gente através desse vídeo, não se engane, esse não é um canal de unboxing. A gente não faz isso. Aqui a gente fala de celebridades, de look, de veneno. A gente faz um monte de coisa aqui, menos
menos falar de brinquedo. Mas a gente decidiu fazer esse vídeo porque de vez em quando é bom, né? Hoje é segunda-feira, vamos começar a semana de uma forma mais leve. E principalmente porque agora chegou o momento de falar do recebido. Que você provavelmente tá esperando o que, que teve a ver aquilo lá no começo, vocês não falaram até agora. Pois chegou o momento, mas antes, se inscreva no canal, já deixa like no vídeo. Sim. Tem algum brinquedo que você queria muito ter na sua infância e nunca teve chance? Ou não tinha grana os pais? Ou acabou deixando passar? Não sei, ai, comenta aí pra gente. E conta também se você é aquele tipo de pessoa que eu falei aqui no começo do vídeo. Se você deixa de comprar suas coisas, de vestir, de comer, sei lá, pra comprar os brinquedos, né? Porque, gente, isso é coisa de criança frustrada. Que não conseguiu comprar na infância e compra agora. Mas é, né, gente? Agora esse aqui nem na infância tinha. Não, é uma coisa assim que não tinha e na verdade ainda não tem. Não tem. Vamos contar a história desse brinquedo. Pega lá, pega lá. O Good Guy. Good Guys, Good Guys. Ah. Gente. É o seguinte. As pessoas devem estar achando a gente muito creepy, né? Muito macabras. É assim, o Chuck, o Good Guy, ele é um dos meus filmes favoritos de terror. A trilogia, né? Os três primeiros Chucks, assim. Já falamos de Chuck aqui no vídeo dos filmes de terror e tal. A gente ama Chuck. Né? E o Chuck é mais ou menos aquela história do Toy Story. É um filme lá, um universo que existe aquele brinquedo, mas na vida real não tem esse brinquedo. E eu não sei o porquê que os estúdios dos filmes não lançaram esse brinquedo na época. Não sei se eles viam como uma coisa negativa. Ou porque não lançaram anos depois. Mas aí, o que aconteceu? Estava eu na internet, navegando, né, nesse mundo. Uma coisa bem internauta. E aí, gente… A gente tava pesquisando muito sobre Chuck, porque… Verdade. Não sei se vocês sabem, vai ter um… Qual é o mesmo nome? Um reboot do Chuck. E a gente sempre pesquisava acompanhando, pra ver se estava saindo imagem, saindo alguma coisa. E é isso que o Eduardo cai num site que estava produzindo bonecos do Chuck. Sim, esse site chama Trick or Treat. É Tricks or Treats, é, acho que é… Treat. Treats, não sei. Treats, sei lá. E esse site é um site gringo, né, lá dos Estados Unidos, que é uma loja que só vende coisas, artigos de terror, máscara, coisa de decoração, fantasia, uniforme, brinquedos. E aí, esse site, o que eles fizeram? Eles entraram num acordo com os estúdios que produziu os primeiros filmes do Chuck. E aí, eles conseguiram a réplica original do filme. E em cima dessa réplica, eles abriram um crowdfunding, que é o sistema de vaquinha, a mesma coisa de vaquinha. E aí, eles fizeram uma vaquinha lá fora pra arrecadar um valor X de dólares. E com esse valor, eles produziram uma quantidade limitada de bonecos do Chuck. Olha que coisa mais doida, gente. Isso aqui não é oficial dos estúdios, mas ao mesmo tempo é a réplica do filme. E aí, eu fiquei enlouquecido. Enquanto eu não comprei esse brinquedo, eu não sosseguei. Foi. E aí, a gente comprou esse brinquedo. A gente é a Jessie Sparkle. A gente gravou um vídeo lá também, vai ter o dela lá. Beijo pra Jessie. E aí, eu comprei, mandei entregar numa parente da minha irmã que mora lá fora. Foi um caos. Foi um caos. Aí, quando a gente viajou agora pra Los Angeles, a gente não conseguiu pegar, porque não ia dar tempo de entregar onde a gente tava. Porém, o filho dela, dessa mulher, ele veio pro Brasil essa semana e trouxe o brinquedo. E eu paguei lá o excesso de bagagem do menino, coitado. E aí, ele conseguiu trazer. Então, chegou muito mais rápido do que a gente esperava. Era pra gente… A gente queria fazer um vídeo só desse boneco. Não tem nada a ver com o nosso canal, mas foda-se. A gente queria fazer, porque tinha que mostrar pra vocês. E eu acho isso um clássico do cinema, sabe? Por isso que eu não consigo ver isso como uma coisa macabra, assim, aterrorizante. Eu gosto muito do Chuck. Principalmente a Tiffany, eu amo. Mas no começo, quando a Eduardo falou que ia comprar, eu fiquei meio receoso, assim. Ai, mas o boneco do Chuck vai ser… Às vezes nem que assusta, mas… Às vezes você deixa o boneco assim, você vê de relance, dá um negócio assim. Mas sinceramente, gente, o boneco chegou e é muito fofo. Ele é muito fofinho. É, ele é muito incrível. Ele é enorme, ele é pesado pra caramba. Ele tem quase 1 metro de altura, ele é bem pesado. Bem pesado. E ele é todo articulado, porque o corpo dele é feito de uma espuma que dentro tem uma articulação. Então assim, é bem legal, esqueleto. Porque você consegue colocar ele da forma como você quiser. Se você equilibrar bem, ele também para em pé. Sim. A cabeça, ó, tem todo o movimento. O cabelo é perfeito, ó. E o tênis, gente, o detalhe do tênis é incrível. Teninho. Tem o até uma meinha. É incrível, ó, a perninha. Ele é muito fofo. A bumbumzinha. O Eduardo tá andando com esse boneco o dia inteiro. Ai, gente, porque pensa… Isso é um clássico pra mim, gente. Eu vi esse filme quando eu era criança. E eu amava o Chuck, mesmo sendo uma criança. Eu adorava, não tinha medo. Nessa época, os filmes passavam na sessão da tarde. Ninguém tava nem aí pras crianças. E a gente cresceu vendo isso, né? Então agora, gente… Ah, eu sei que compramos. Assim… Eu sou muito grato por estar podendo viver isso, sabe, gente? E uma forma de… A gente não teria nada disso se não fosse vocês. Então eu penso que uma forma de dividir a nossa alegria com vocês é fazendo esse tipo de vídeo, pra poder mostrar pra vocês as coisas que a gente tá conseguindo comprar. Que são coisas que a gente sempre sonhou em ter, e que agora a gente tá meio que colecionando essas coisas, né? E enfim, eu acho que é uma forma de recompensar vocês por todo o carinho e os anúncios que vocês assistem. E por favor, continuem assistindo, porque…
Isso paga nosso salário. Ah, e uma coisa que eu também queria muito falar, que eu acho interessante vocês saberem é… Esses brinquedos que a gente compra fora, obviamente, a gente paga em dólar. E aí, o dólar é muito caro, e vocês pensam, nossa, como que vocês pagam um absurdo? É que a gente recebe em dólar. Quando a gente… Vocês assistem os anúncios aí, o YouTube nos paga em dólar. Por isso que a gente consegue comprar essas coisas em dólar, porque a gente recebe em dólar. Então fica mais fácil pra gente. Porque se a gente recebesse em reais pra poder converter, ia ficar, assim, uma coisa impossível também. Então, é isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de tour pelos nossos brinquedos. Espero que vocês tenham gostado, tá? Ainda ficaram as nossas… Tem várias outras figuras de ações. A gente tem funcos também, de alguns vilões. Mas é muita coisa, eu acho que o vídeo já tá enorme, inclusive. A gente pode deixar pra uma próxima vez pra gente mostrar mais. Quem sabe em dezembro, né, que é vídeo todo dia no canal. E aí, a gente faz, tá? Então, mas a gente não é fofo, olha que demais! Ele não parece um filho da Luísa Sonza com o Whindersson? Parece a Gabi Lopes, gente! A cara da Gabi Lopes, ó, põe a comparação, ó. Gabi Lopes ganhadora do Aprendiz, a gente tá torcendo pra ela. Sabe que ela vai vencer, a gente tem fé que ela vença! Tá bom. Pobreza pega!